vamos agora começar a fazer essa parte dos desbrocados. Outra missão, que é a missão que eu tenho aquela... Eu acho que é um implemento de manutenção que tá atolado, cara. E eu não sei como eu vou desatolar aquilo. Provavelmente, para poder desatolar aquilo, eu preciso de um veículo maior, dos bem grandes que tem, né? Porque esse caminhão que eu tenho aqui, ele é pesado, mas é um pesado como se fosse intermediário. Tem uns que são gigantescos. É, eu acho que eu posso até comprar um já. Talvez, não sei. Entregar essas vigas apenas, vai ser uma missão bem rápida. Essa parte aqui, só pra completar aqui a jogatina. Se eu perceber que a outra parte da missão também é rápida, ó, vocês viram o estado que ficou o pneu? Eu vi que se fosse de verdade, não tinha, a suspensão já tinha ido pro brejo. Cara, mas a física desse jogo é fantástica, assim, apesar dessas, que a gente vê uma outra esculhambação dessa. Esse é um jogo divertido, cara. Nossa senhora. Pra passar o tempo assim, legal, tranquilo. É um jogo que não deixa você ansioso. Você joga uns Battle Royale, cara, você fica doidinho. É porque aqui tá pesado o negócio. Conseguimos. Enfim, o que eu tava falando, o Battle Royale é um tipo de jogo que doida sua cabeça um pouco, né? Ó, aqui ó, sem encostar o pneu da frente, ó, ele nem vira, ó. Tá vendo, ó? Aí ó, o pneu todo pro lado, ó. Vamos botar o guincho aqui só para puxar um pouquinho para cá. Só para não ter perigo de virar. Ele ainda não tá encostando na parte da frente, cara. Encostou. Vocês viram a comédia do negócio? Tá tão pesada essa carga, cara, que a parte da dianteira não... Pneus que dão a direção do veículo no... Ó, de novo, ó, sem encostar, ó, tá vendo? Ó? Aqui, ó, ainda deu macho. Sim, deixa eu botar aqui o normal, vamos acelerar um pouquinho, né? Estamos quase lá. Enfim, os Battle Royale, cara, deixa você muito ansioso, né? Porque é aquela coisa, primeiro que você tem que pular bem, né? Você tá dentro de um avião, de um ônibus, seja lá qual foi o Battle Royale, e você tem que jogar. Aí você já fica ansioso. Ou você quer arremessar num canto tranquilo, mas você não sabe se vai ser. E se muita gente gosta de jogar onde tem muita gente, né? Porque, assim, tendo muita gente, você ganhando daquela área, por exemplo, se for no Apex, você já fica com o escudo... Tunado, né? Porque agora os escudos é tudo Evo, então você consegue muito dano. A galera vai morrendo, acumula escudo Evo bom, você vai trocando. Você pode no começo da partida já ter um escudo roxo ou vermelho, né? Que é o melhor. Então muita gente gosta de ir pra uma área dessa. Aí é uma loucura, né? Você já fica até meio ansioso, meio perturbado da cabeça. Se você for pra um canto que tem pouca gente, sempre tem perigo de ter. E... Normalmente onde tem pouca gente não tem arma tão boa, né? Faz parte. Aí você joga aquele jogo lento, mas de qualquer maneira no decorrer do jogo não tem como. Você vai chegar na parte final que vai ter normalmente uma briga de equipe que é uma coisa ansiosa, né? Se você não tiver com a equipe bem alinhada com sua equipe, você não consegue. Boa, patrão. Bora, eu quero entregar esse troço aqui.
Vamos entregar aqui para continuar. Primeira etapa concluída. Ah, cara, ele vai construindo. Pô, cara, que coisa bonitinha. Eu fiquei com vontade de fazer a próxima parte, ó. Qual é a próxima parte? Ixi, tem que ir pra outra cidade, ó. Cara, ir pra outra cidade é melhor. Eu vou soltar esse implemento aqui. Resgatar o veículo. Botar o veículo no depósito, né? Vamos pra aqui, pra represa. Ó, é bem aqui, ó. O que é que a gente vai ter que pegar? Serviços, né? Eu tenho algum implemento fácil aqui pra pegar? Eu vou comprar um implemento, sabia? Mais um, cara. É bom ter vários, cara, nesse jogo. Vamos lá. Ô, meu amigo, volte. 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 Ixi, o cara não sabe nem mexer no jogo, cara. Vamos lá, vamos entrar aqui na... na garagem. Pois é, cara. O que eu tava falando é esse negócio desses Battle Royale Rei aí, deixa você ansioso. Um jogo desse daqui é muito tranquilo. Você fica de boa, joga, faz as missões. O máximo de raiva que ele dá é você, tipo, passa meia hora andando que nem um animal e o veículo vira. Tá entendendo? Mas normalmente ele vira por culpa sua, cara. Tipo ali, ali foi culpa minha, cara. Então você não pode ter raiva. Porque você que é um animal. Entendeu? Como é que você vai ter raiva? Se você tiver raiva, a raiva vai ser de você mesmo. Entendeu? Perfuratriz de plataforma. Cara, o que diabo é perfuratriz de plataforma? Será que é algo que dá pra pegar com implemento normal, hein? Pegar um implementozinho simples. Será que dá pra pegar com esse... com esse... com esse implemento aqui, cara? Cadê? Um desses baratinho? Eu vou usar um desses daqui leve. Eu vou ver se dá pra usar, pra pegar. É, eu vou. Morre não. Tá aqui. Puta que pariu, precisa de 5 de espaço. É, ó, tá vendo? Não dá pra pegar. Será que tinha algum canto que dava pra ver que era 5 de espaço, cara? E eu não vi. Deixa eu botar esse negócio aqui, aceitar logo. Que aí eu faço depois. Esse daqui eu acho que eu não botei também não, deixa eu botar. Ó,
eu vou vender esse troço aqui, lá, é próximo. E vou pegar o outro. Cara, então o bicho deve ser gigante, viu? Que eu tenho que pegar. Vamos trocar aqui a missão logo, que tá dando nos nervos. Acelera, acelera, patrão. Pegar ali. E vamos levar lá pra o local. Ruim é porque eu não lembro tão bem da... cara. Shhh. Meu animal, não sei se vocês perceberam, mas tudo bem. Será que eu consigo encaixar aqui? Não, brother, não é isso que eu quero isso aqui. Ok, vamos lá. Ativar a âncora. Ligar o dash. Ligamos. Vamos levantar logo daqui. Caralho, que pensa grande, mano. Não, não tem. Será que ele levanta? Pra poder a gente colocar isso. Nossa, cara! Que coisa fantástica! Vamos! Eu, assim que ficar em cima, eu vou jogar é com tudo, que eu não tô nem aí. Ah! Pronto. Ligar a carga. Impossível embalar a carga. Por que, cara? Que é impossível? Tem que tá mais bem encaixado, é isso? Mal encaixado, será? Vamos ajeitar aqui. Será que ele não aceita essa carga ter nesse tipo de coisa aqui? Tem que ser naquele aberto. Tem que ser outro tipo de troço. Porque se for, cara, é chato. Eu tô frescando aqui e sem sentido o que eu tô fazendo. Cara, sem paciência. Paciência é curta, deu pra perceber, né? Quero ver logo se dá pra empilhar ou não esse troço. Não dá. Tem que levar naquela outra. Que ódio. Tem que ser naquela aberta. Cara, eu vou empilhar essa bicha. Depois eu vou fazer outro vídeo carregando ela.
grande. E bota aquele aberto. É esse que tem que botar. A gente tem que ir com esse, com certeza. Com certeza não tenho não, mas... deve ser esse. Não faz nem sentido ter aquele tendo esse aqui. Aparentemente, viu? Sinceramente. Derrubar a placa, que eu tô puto. Esse jogo aqui você inventa. Não, só vou mais uma missão, só vou mais uma missão. Quando você vê, você perdeu. Você foi o tempo todo da manhã que era pra fazer uma outra coisa. Vamos lá, botar esse troço. Disse, não dá pra empilhar essa desgraça? Não dá? Por que, cara? Que pariu? E como é que eu carrego essa porra? Porra. Precisa ter um negócio que tem... Carregou. Ah, deve estar mal posicionado. Ah, cara, eu queria ter carregado normalmente. Mas foda-se, né? Fazer aqui uma... Caramba. Deixa eu fazer aqui só pra ter uma noção. Porque eu sou perdidozinho. Andar à noite é assim mesmo, cara. Cara, eu vou entrar aqui na tela de loading e vou jogar o vídeo, porque eu não sei quanto tempo tem. Eu tô agora fazendo os vídeos de meia hora, porque as missões estão ficando grandes. Vou ver aqui sim. Eu acho que já... senão não vai dar pra pegar outra missão direitinho. Vamos lá. Se vê na